A capa vem daqui, ó. Aqui é o carreiro, uma vareda. Por isso que eu utilizei aqui para vocês observarem. A simulação fica como se fosse real. É no ambiente mesmo de caça. Aí a caça vai vir no carreiro, na vareda. Quando chegar aqui, pessoal, ela está coberta com folha, ela está camuflada. Ele vai pisar aqui, ó. Quando ele pisar nessas peças, ela vai fundar e vai disparar aqui o gatilho. Aí vai soltar bem aqui esse gatilho, ó. E a peça vai puxar o soro, ó. Vai puxar e o animal vai ficar preso. Vamos ver como seria, ó. O animal vai vindo aqui, ó, no carreiro. Aí faz isso, ó. Olha o que que acontece. Vocês observaram, ó. Aqui ele vai se debater. Quanto mais ele se debater, mais preso ele vai ficar, ó. Se ele quebrar o soro, mas tem a corda, ó. Ele vai ficar preso, ó.